Carlão, vai ser o Carlão. Aqui, mano, no canal da Norte é o seguinte, rapaziada. Hoje, tá vendo aquele carro ali? Aquela BMW que era minha? Mano, o carro ficou muito, mas muito chique mesmo, rapaziada. Olha essa BMW, minha antiga BMW que eu dei pro Coronado. Coronado, céu. Ó, se você não me pagar, eu não vou te pagar. Eu vou pegar ela de volta. Cê, ó, já falei isso no último vídeo. Essa BMW aqui, rapaziada. Mano, essa BMW aqui ficou muito linda. E no vídeo passado, mano, eu quis pegar ela de volta pra mim. Fiz uma trollagem com o Coronado. Mano, você ficou com medo. Lógico, tá louco, viado. Deu um trabalho pra arrumar, deve ficar desse jeito aí. Mano, olha só do jeito que o carro ficou, rapaziada. Ficou muito brabo demais, velho, essa BM. Nego do céu, tá de parabéns, hein. Olha isso aqui, rapaziada. Mano, ficou muito linda. Pra quem não sabe, rapaziada, ela era preta desse jeito aqui. E o Coronado, mano, transformou nessa BMW azul bebê a coisa mais linda. Só que é o seguinte, eu falei pro Coronado que ele tem que me pagar essa BM quando ele tiver dinheiro, tá ligado? Eu dei pra ele a BM, só que agora ele deixou muito linda, eu quero de volta. Mano, é o seguinte, o Coronado tá me devendo um valor de 55 mil reais. E hoje, Coronado, eu vou te dar uma oportunidade. Você já te paguei um pouquinho? Não, você contou? O Coronado já me pagou uns mil e pouco. Mano, hoje eu vou te dar uma oportunidade de você me pagar muito hoje. Pô, você vai me dar dinheiro pra eu te pagar? Mais ou menos isso. Rapaziada, eu tenho dinheiro no site da Blaze que eu invisto lá, tá ligado? Uhum, eu também. E eu vou deixar você usar o meu dinheiro pra investir e tudo que você ganhar lá, você pode pegar e me dar. Tudo que você conseguir lá, você paga a BM. Eu vou dar o seu próprio dinheiro pra te pagar? Pra investir, isso. Pra investir, pode pagar. Aham, uhum, mas você tem que ganhar. E se eu perder, eu fico devendo mais ainda. Você é bom na Blaze? Nossa. Não, então demorou. Eu vou confiar em você. Então vamos lá. Rapaziada, o bagulho vai ser o seguinte, mano. Eu vou dar uma oportunidade pro Coronado. E, mano, se você ganhar R$2.000, eu desconto da parcela da BM. Se você ganhar R$5.000, eu desconto. Se você perder os meus dinheiro lá dentro, você vai estar me devendo mais. Demorou, aceito. Demorou? Eu vou ganhar R$5.000, vamos demorou. Botar. Não, demorou. Enquanto eu não ganhar R$5.000, eu não paro de jogar. Tá louco? Rapaziada, é o seguinte, mano. Fiz uma proposta pro Coronado. Você sabe que ele me deve uns R$54.000 da parcela da BMW. Foi parcelado. Mano, o que eu quero fazer? No site da Blaze, eu tenho meu dinheiro lá. Eu vou deixar ele investir e todo o dinheiro que ele ganhar lá vai ser descontado. Vai ser descontado. Tá, não bom. É uma boa? Boa, boa. Coronado. Vai ser perder. Vai estar me devendo mais. Não, cara, capricha. Não, eu sou bom, sabe? Vem, Coronado. Mano, é uma oportunidade deles. Esse é meu momento. Vai, filho. Vai que é seu momento. Vem, Coronado. Vem, já, Coronado. Eu vou ganhar dinheiro agora. Mano, seguinte. Já estamos aqui no site da Blaze. Nossa, já deixa tudo preparado. Mano, já tá preparado, Coronado? Nossa, já vim pronto. Mano, senta aqui. Que agora, meu parceiro. Ah, esse é meu momento. Esse é seu momento. Vou até colocar meu óculos. Bom, rapaziada, tudo preparado aqui? Tá preparado? Claro. Rapaziada, lembrando, mano, que o site da Blaze é pra maiores de 18 anos. E pra você que é maior de 18 anos, lembra de estudar a plataforma antes de investir. Então é isso, Coronado, tá preparado? Ó, pega aqui no mouse e entra aqui no Crash. O que eu mais gosto aqui é o Crash, que na hora que ele vai subindo o gráfico, você vai ganhando dinheiro, vai multiplicando, e você tem que retirar ele antes do jogo crashar. É muito da hora. Clica nesse double aqui também, Coronado. Mano, esse aqui é muito da hora, é roleta, tá ligado? Você coloca seu dinheiro aqui na quantia, aí, por exemplo, você colocou R$50, você escolhe vermelho, branco ou cinza. Mano, o branco, ele multiplica por 14. Então, se cair no branco... Eu estourei, Norte. Você ganhou muito dinheiro e a BM já pode levar pra casa. Uhul. Já até pagou. Então, vamos nesse aqui, então. E também tem esse que eu gosto muito, que é o Mines. Clica aí. Véi, esse aqui é novo. Aqui, ó, é a quantia que você quer colocar. E nessa aba inteira aqui, ó, é um campo minado. Certo. Aqui tá com duas bombas. Nesse campo minado, e cada vez que você vai acertando, você vai multiplicando o seu dinheiro. Você não pode pegar na bomba. Uhum. Então, mano, é da hora. E galera, fica tranquilo que a gente vai começar a jogar agora. E vocês vão ver como funciona, mano. É da hora.
Bom, rapaziada, antes de começar então o jogo do Coronado, eu quero falar pra vocês que a Blaze está com uma promoção: Corrida Indique um Amigo! Aí você me pergunta, como que funciona, Léo? É muito fácil, rapaziada. Você indica um amigo e quanto mais amigos você indicar pra jogar no jogo da Blaze, você ganha mais pontos. E quanto mais pontos você tiver, mais alto no rank você vai ficar. Se você ficar em primeiro lugar, você vai ganhar 250 mil reais. O segundo lugar é 200 mil reais, Coronado. Deles também. Você imagina, velho, você ganhar muito dinheiro, tipo, só indicando amigo pra jogar no site da Blaze? Né, dá pra pagar 5 BMW. Mano, e rapaziada, o melhor é que não tem um ou dois terceiro lugar. Tem até 10 lugares, mano. Tipo, você pode ficar em primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo. Mano, é muita chance de ganhar, então não perde tempo. Então, gente, é só você clicar no link que eu vou deixar pra vocês aqui embaixo. Lê todas as regrinhas certinho, faz o seu cadastro, indique um amigo seu. E, velho, você já vai estar participando dessa promoção de 1 milhão de reais. Mano, bora lá, Bruno, tá preparado? Ó, eu vou colocar você... Eu já tô vendo com os meninos aqui da casa. Você já tem quem indicar? Já. Quem? Todo mundo aqui. Não, esse aí já é meu. Ah, tá então, louco, ah, esses são meus amigos. Então vou de... Nossa, eu também, mas vou indicar o povo lá em casa então. Tem bastante gente. Não, demorou. Vou indicar um monte de gente, você vai ver, mano. Vou ganhar esse negócio. Chama. Rapaziada, então bora jogar. Mano, aqui no link vai estar pra você participar, não esqueça, hein? Mano, ó, tipo assim, eu posso escolher qual estilo eu quero. Se é Crash, Double, mais? Aham, mano. É o dinheiro, ó, você tem 5.390 Eu vou começar nesse Mines, que é um bagulho novo, eu ainda não joguei ele. Então vai. Ó, quantia, vou começar com milão, vou começar calmo. Então vai. Ó, número lembrando, de minas. Ó, tudo que você ganhar vai ser descontado, quero ver. Eu vou colocar 5, porque se eu colocar 5, o bagulho vai mais rápido, tá ligado? Entendi. O que se duas vezes? Vixe, meu Deus do céu, coloquei 2.000, tira. Só mil. Tá. Vai colocar 5 bombas. 5 bombas. 5 minas. Mano, eu sou sortudo, você vai ver. Eu já vou descontar de outra vez aqui rapidão. Ó. Começar por primeiro, porque nunca vai estar no primeiro a bomba. Puxa, mano, já vem? Meu Deus do céu. Você ganhou 166 reais. 166 deles. A última também nunca tá aqui. Nossa, já tá com 800. Eu vou comendo pelos cantos, tá ligado? Eu vou pegar nessa aqui também. Nossa, já tá com... Véi, já. Ó, já ganhei. Eu vou ganhar pelo menos 1.000, pelo menos o dobro. Vou clicar nessa aqui também. Nossa. Ó, já ganhei 1.000 reais, já ganhei. R$1.400. Pensa bem, você já tá ganhando bastante. Retirar dois. Ó, já vou tirar. Vou tirar, porque eu já fiquei com medo. Oi, tava tudo do lado, mano. Mano do céu. Tava tudo do lado. O Coronado acabou. Já ganhei 1.400. 1.400. Em 10 segundos. Nossa, já vai. Mano do céu. Vai, não, eu tô gostando. Pode ir, continua. Vai. Ó, agora é o seguinte, já joguei o Mines aqui, agora eu vou pro Double, que eu quero jogar um pouquinho de cara. Vou ganhar um pouquinho cara aqui. Duvido. Você vai ver. Ó, esse aí é difícil. Quantidade. Esse aqui é difícil, mas eu vou meter o louco. Vou jogar 2.000 de cara já. 2.000? 2.000, que eu já vou ganhar 4, já ganhei 1.000, já ganhei 5.000. Caramba, mano. E ó, qual que você vai apostar? Eu vou apostar no vermelho. Ó, tem como você ver aqui, ó. Vermelho, branco. Vermelho, branco, cinza. Tá caindo cinza. Ah, então eu vou apostar no cinza, tá caindo cinza. Você tem que olhar a plataforma aqui, ó. Só tá caindo cinza. Então eu vou no cinza, ó. Tem que esperar um pouquinho ali que alguém tá. Entendeu? Porque ali ele te mostra, ó, caiu no cinza de novo. Tipo, deu um histórico ali. Tem um histórico ali embaixo, ó. Mano, faz tempo que não cai vermelho. Eu vou continuar no cinza, tá? Ó, já investi ali, já baixou o dinheiro aqui, você viu, ó. Olha lá, ai, cinza. Meu Deus, Deus, Deus. Ai, meu Deus, Deus, Deus. Não, Coronado. Nossa, eu sou bravo, velho. Mano, eu sou muito bravo. Mas eu te aconselhei. Eu te aconselhei, viu como eu sou bom? É. Viu? Mano do quanto céu. Quanto que tinha aqui antes? E quanto tinha? Tinha 6 mil. Não, tipo, desde o começo. Ah, não sei, agora eu não lembro mais. Tinha 5 mil e pouquinho. Ah. Agora tem 8, eu já ganhei 3. Ué? Você ganhou 3 mil, você ganhou 2 mil agora e 1.000 na outra. Ah, é verdade, ganhei 3 mil, é verdade, eu preciso de mais 2. Eu quero sair daqui com 5 mil, porque se eu quiser muito também, daí às vezes eu perco, né? Pode agora, ser. Agora eu vou no Crash e vou completar os 1.000. Você quer dobrar o valor que eu tinha? Sim, eu quero ganhar 5 mil. Demorou pra você então. Vai, eu tô gostando, né? Pelo menos você tá me pagando. É o dinheiro. Antes do Coronado jogar a próxima, gente, eu quero falar pra vocês que vocês clicando no primeiro link na descrição do vídeo, você vai ganhar um bônus. Como que é esse bônus, Léo? Seguinte, você vai se cadastrar no site da Blaze, você vai colocar o seu dinheiro aqui dentro, você ganha esse tal bônus. O que é esse bônus, Léo? Se você colocar 500 reais, Coronado, certo, você vai ganhar 1.000, tá ligado? Você vai ganhar 1.000, você vai ganhar o dobro. Tá, e tipo assim, esse dinheiro...
que eu ganho, que é dobrado, é tipo um bônus pra eu treinar, até eu começar realmente a investir na... Se você depositar R$1.000, você vai ganhar o dobro, ou seja, você vai ganhar R$2.000 no bônus pra você conseguir fazer suas operações, tá ligado? Pra conhecer o site. Beleza. Então clica lá, Coronado, depositar. Aqui tem todas as formas pra você fazer o seu depósito. Tem boleto, tem Pix. Pix é muito mais rápido. Tem cartão de crédito. Mano, tem todo jeito que você quiser. Então, gente, não perde tempo, tá ligado? Porque o Coronado já vai pagar a BM de volta. Ei, não é assim comigo que ele faz. Mano. Então let's? Então let's. Chama, filho. Vou dar o creche agora, que aqui eu já vou ganhar o resto que eu quero. Quantia. Quanto que você vai... 2.000, vou meter o louco. Mano, você sabe que esse aí você não pode deixar crachar, você tem que tirar antes. Não, relaxa. Então vai. Ah lá, vai começar agora, hein. Clica, vai começar. Ai, cliquei. Aí foi. Foi, que susto. Vai subindo. Fica pra tirar já. Olha, Coronado, você já tá... Tirei. O quê? Perdi. Você é nosso, menino, na hora, véi. Não, perdi. Perdeu. Eu vou dobrar. 4.000 agora. Nossa, Coronado. Nossa. 4.000. Chama. Começar. Nossa, Coronado. Bem na hora que você ia atirar, velho. Vai, vou começar de novo, Coronado. Tá preparado? Vai. Ó, você vai dobrar. Você vai dobrar, Coronado. Bom, que vai começar, já vou tirar. Na hora. Olha lá, 1, 2, 3 e... Tirei. Vamos ver. Você acabou de levar pra casa R$520. Ali embaixo, ó. Cadê, ó? Nossa, eu vou ganhar dinheiro sendo assim. Só tirando em um segundo. Mano. Olha lá, vou começar outro. Tá vendo? Vamos ver. Coronado, você tava com bastante dinheiro, Coronado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tirei. R$760, você acabou de levar pra casa. Olha lá, só tô com 8 mil de novo. Ó, é o seguinte, agora que eu comprei meu dinheiro, ó, vou voltar pros 2 mil. De boinha. Não, é melhor que eu tô com medo que você perde. Uma vez e perde outra, você perdeu tudo, né, meu? Eu tô com 8 mil, eu quero dobrar. Porque se eu dobrar, eu já ganho 10, daí pronto, já ganhei 5 mil. Tá bom. Tipo de lucro, entendeu? Mano, é muito da hora, velho. Olha lá, let's. Vai, Coronado. Vou esperar dar 2x pra tirar. Porque daí eu ganho dobro já deles. Mano, tira, Coronado, tira, mano. Calma, Coronado. Tá bom. Ai, tirei. Ah, você ganhou. Aguentei esperar. Ó, é o seguinte, agora só falta 500 pra bater o meu 5 mil de meta. Só que eu vou jogar ele no Mines aqui, eu gostei desse Mines aqui, top. Quantidade de minas, vou colocar só duas, que é o mínimo, né? E vou apostar milão. Mano. Ou mais? Não, milão tá bom. Então vai, tem duas minas aqui, mano, eu sou sortudo. Só precisa ganhar aqui então, vou na primeira, vou na segunda. Meu Deus do céu, vai devagar, tá bom. Ai, quanto que eu já ganhei 200 então? Eu preciso de 500. Agora eu vou nessa. Ai, meu Deus. Ai, acho que tá. Eu vou nessa. Nossa. Ai, já ganhei. Eu só preciso de mais um. Ai, qual que é? Coronado. Essa? É. Ai, vou tirar. Já ganhei 5 mil. Delis. Ó, 10 mil de saldo. Tá bravo. Tá pago. Caramba, velho, você ganhou mesmo. Eu sou bom, mano. Deixa eu só fazer uma vez, então. Que aí já... Mano, é muito top. Eu vou mais uma, só que eu gosto do modo crash, tá ligado? Mano, eu vou no modo crash, eu vou colocar aqui 2 mil. Vou começar o jogo, rapaziada, agora é minha vez, porque eu tô com vontade, eu tô me sentindo que eu tô muito bom hoje. Já vai, sobe. Mano, não acredito. Fechamos em mais de 11 mil, rapaziada. Ganhamos 1.120, rapaziada. Mano, eu sou o toque, mano. Eu sou muito bom também. E esses milão aí vai ser descontado na BM ou não? Não, esse aqui é meu. Ó, rapaziada, o Coronado acaba de levar pra casa... Menos 5 mil, né? Menos 5 mil! Verdade, mano. Descontado na BMW, R$5.000. Gostou? Lógico! Mano do céu, rapidão, moleque. Parabéns. E quando você... Quer jogar um pouquinho de Blaze todo dia, não? Pode ser, tô com você. Também. Então é isso, rapaziada, mano. Espero muito que vocês tenham gostado. E lembrando vocês aqui, ó, R$1.000.000 em prêmios pra vocês aqui no site da Blaze, aqui no link da descrição, demorou? Então lembrando vocês do bônus de boas-vindas e também de 1 milhão em prêmios, não vai esquecer. Vem comigo pra Blaze, mano, porque tá da hora. Curtiu, Coronado? Delis, mano. Então é isso, vou deixando esse vídeo, porque se você gostou, deixa o like. Valeu, falou. Oh.